Olá pessoal, aqui quem fala é o Emanuel Gesley e hoje eu vou ensinar para vocês a como desenhar uma árvore de Natal. Então, você que é novo aqui no canal, inscreva-se e se vocês gostaram do desenho, deixe seu like. E aí pessoal, gostaram do desenho? Então deixe seu like e até o próximo vídeo!